crianças! Sou a professora Danusa e hoje eu vim falar com vocês sobre as vogais. Vamos ver quais são as vogais? As vogais são A, E, I, O, U. E quando nós pronunciamos a vogal A, nós abrimos bem a nossa boca para o som da vogal A sair. Vamos ouvir? A. E depois do A, a próxima vogal é a vogal E. E entre meio em um sorriso, o som sai a vogal E. Se cerrarmos os dentes assim, nós vamos ter o som do I. Se nós fizermos com a boca um oval, nós teremos o som do O. O. E se nós fizermos um biquinho, nós teremos o som do U. Então vamos lá? A, E, I, O,